Assista agora em sintonia com a fé. Oferecimento ultrafarma.com.br. Já não havia cura, já não previa milagres, já não havia prodígios, já não havia revelações, já não havia profecias e nem ao menos conseguia manter-se de pé após os açoites. Sabe o que a multidão vai dizer se você estiver passando por uma situação semelhante à de Jesus? Repetidamente você ouvirá as pessoas dizendo: crucifica-o, crucifica-o, crucifica-o. Fernando Souza, e nós estamos juntos em sintonia com a fé, e começando agora mais um programa Abrindo o Coração, recebendo bênçãos e graças de Deus. Bom dia! Vós que estáis cansados, vinde a mim repousar. Descanse em meu coração, para o caminho continuar. Tomai meu jugo, e ele é leve. Sou manso, humilde de coração. Eu te acompanho pelas estradas, se me levares no coração, que encontrareis o amor. Quer encontrar o amor? Que encontrareis a paz. Quer encontrar a paz? Dentro do meu coração. Ache tudo isso, leve Jesus com você. No coração de Jesus encontrei água viva. No coração de Jesus, no coração de Jesus encontrei o amor. No coração de Jesus eu encontro. No coração de Jesus encontrei a paz. O coração de Jesus. O coração de Jesus é muito bom. É muito bom. É bom demais. Vai recebendo, sim, essa paz, esta alegria. Você que se coloca hoje no coração de Jesus, saiba que o coração de Jesus é bom demais. Talvez não exista um lugar para você ter paz, para você ter alegria, para você receber esse conforto, essa bênção, essa graça. Quantas vezes, sim, você passa por momentos difíceis, momentos de sofrimento, e ninguém entende, ninguém olha, né? Ninguém vai lhe dar apoio. Você se sente sozinho, sente a solidão, sente o sofrimento que dói cada vez mais. Mas você olha para Jesus, ele passou também pelo sofrimento. E a multidão gritava: crucifica-o, crucifica-o. A multidão queria a sua morte. Mas é preciso crer que Deus está vivo, ele venceu, e assim também você vence todas as batalhas desta vida. Deus não abandona você, não. Então você tem um coração especial, você tem um lugar especial hoje no coração de Jesus. No coração de Jesus encontrei água viva. No coração de Jesus. Vou dormir com essa frase. No coração de Jesus encontrei o amor. No coração de Deus. No coração de Jesus encontrei a paz. O coração de Jesus. O coração de Jesus. É muito bom. É muito bom. É bom demais. É bom demais. Amém, amém, amém.
E que bom que nós estamos juntos em sintonia com a fé. Agradeço muito o seu carinho, a sua audiência. Agradeço a Deus esta oportunidade. Agradeço a Ultra Farma, ao Sidney Oliveira. Agradeço por você também nos receber na sua casa, acolhendo esta palavra de Deus, essas orações que nós fazemos aqui. Essa palavra boa, essa palavra de força, de coragem. Bom dia, querido. Bom dia, Padre Abélio Cristo. Sua bênção, Padre. Deus abençoe, meu irmão. Bom dia, meu amigo, minha amiga aí de casa. Que lindo dia vai ser, hein? Amém. Deixa ele nascer para você ver. Espere e verá, você vai ver. Padre Abélio, muita gente mandando um recado. E eu gostaria de dizer, se você perdeu alguma edição dos nossos programas, você pode assisti-lo lá no YouTube, no canal da Pernas Vídeo. Você procura lá Pernas Vídeo. Lá tem toda a programação religiosa e não religiosa da Ultra Farma, como também tem o programa Em Sintonia com a Fé, atualizadíssimo. Você revê os programas que, por acaso, porventura, você tenha perdido. É isso aí. Boa ó. Noite, Padre Albeiro. Meu nome é Lúcia Batista Bezerra. Moro em Guarulhos. Guarulhos, tenho um abraço. Tenho 52 anos. Oba! Toda madrugada eu assisto o seu programa. Oh, foi uma bom. Bênção na minha vida. Maravilha. Porque eu vivo em depressão. E desde o primeiro dia que eu coloquei no canal e vi o seu programa, eu fiquei maravilhada. Graças a Deus. E me sinto muito feliz. Que bom. Com as suas orações, com os seus bate-papo com o Quirino. Eita, nós aqui. Os hinos, os cantos que ele canta, que são muito lindos. Eu gostaria muito de conseguir comprar pelo menos um livro do senhor. Eu vou conseguir. Tá, venda aí nas boas livrarias. O senhor é uma benção. Amém. Senhor, dá muita paz, não só para mim, muitos ouvintes. Muito obrigado por o senhor existir. Obrigado, minha irmã. Que Deus irmã. Abençoe o senhor. Amém. Ou você, né, que é mais novo que Tanto eu. Tanto faz. E que Deus abençoe que você e o querido fiquem sempre juntos. Amém. Muito Olha obrigado. Nós aqui. Fique com Amém. Sim, que linda, bom. Obrigado. Que maravilha. Qual é o nome dela, padre? O senhor lembra? Que Deus abençoe. É de Guarulhos, né? De Guarulhos. Deus ilumine. Telespectador, obrigado. Nossa querida irmã aqui. Pode ficar curada dessa depressão, sim, com a graça de Deus, né? Preciso acreditar e confiar no Senhor. Amém? Jogar, amém? Jogar essa depressão fora. É isso fora, aí. Né? Tem algum recadinho aí, tem, Padre Abélio. Olha, tem a da Luciene aqui de São Paulo. Ela disse que adora assistir o programa na madrugada, é uma bênção. Ela está desempregada, Padre Abélio, confiante na misericórdia do Senhor Jesus. Ela pede orações para arrumar um emprego e vai arrumar loguinho, se Deus quiser. Luciene de São Paulo. Luciene, a Mairla Cosmo. Ela mora em São Mateus, né, na cidade de São Paulo. Bom dia, sua bênção. Diz que assiste o programa todos os dias. Um abraço para você, Mairla. Que legal. Amém. Querido, nós estamos Diga, aqui nesta semana trabalhando o tema Curas, Sinais e Prodígios em Nome de Jesus. E com certeza, né, Deus faz maravilhas na vida da gente, né, querido? Com certeza, Padre Abel. Eu confio, eu creio, eu já vivi essa experiência. E esse texto, voltando para o texto do começo, que texto lindo, hein, Padre Abel? Bonito, né? Que coisa linda, porque... pode concluir. Não, mas é maravilhoso mesmo, que é justamente, essa é a verdade, verdade né? As pessoas aclamavam Jesus enquanto ele estava curando, realizando milagres, e de repente ele estava ali preso, torturado, carregando a cruz, e aí as pessoas queriam, né? Queriam cruz, já não tinha serventia, né? Então, muitos crucificam, foram assim naquele levante popular, aquele povo imenso, pedindo para soltar o Barrabás. E a pior coisa, eu acho que a gente é ser massa de manobra, né? Quando você vai no embalo, né? E aquela multidão foi no embalo lá, daqueles que queriam a crucificação de Jesus, e muitas vezes... E vai pela moda, né? Vai porque está todo mundo dizendo, vai porque está todo mundo falando. A gente tem que tomar cuidado com isso, né? Esse negócio de ir na onda... Não é muito bom, não. Nossa, se a onda for muito boa, uma onda de paz, uma onda de amor, né, Padre? Aí sim. Olha, vamos meditar a palavra de Deus, querido? Vamos lá, Padre Abel. Hoje, no Evangelho de João, capítulo 4, versículos de 47 a 50. Ao ouvir que Jesus vinha da Judeia para a Galiléia, foi a ele e rogou-lhe que descesse e curasse o seu filho, que estava prestes a morrer. Disse-lhe Jesus: se não virdes milagres e prodígios, não credes. Pediu-lhe o oficial: Senhor, desce antes que meu filho morra. Vai, disse-lhe Jesus, o teu filho está passando bem.
O homem acreditou na palavra de Jesus e partiu. Aqui, neste trecho do Evangelho, Jesus, que vinha da Judeia para a Galiléia, ele ouve um rogo, né? Alguém lhe pede que vá curar o filho doente, o filho que estava quase morrendo. E Jesus disse, olha, se não vides milagres e prodígios, não credes? E Jesus está até dando uma cutucada na gente, né? Yeah. Em cada um de nós. Será que a gente só acredita quando vê milagres, prodígios? A gente só vai acreditar quando vê que eu prosperei, eu rezei, eu prosperei, eu fui curado, então agora eu acredito? Isso é uma fé meio complicada, né? Eu tenho que acreditar em Deus, independentemente de qualquer coisa. Independentemente de qualquer coisa. E sabe que por esses dias eu fiz essa experiência, né? Eu pedi tanto, né? a cura dos meus bichinhos, e rezava, pedia a São Francisco de Assis, e orava, né? E pedi, e, quer dizer, dois ficaram bons, né? Uma morreu, duas morreram, né? A outra que estava doente, eu clamando, pedindo, implorando, Deus, me ajuda, e ela morreu. Mas mesmo assim, eu agradeci a Deus, eu confiei, porque uma hora eu entreguei, falei assim, Deus, né? Pode ser, que seja feita a sua vontade na vida da gente. Né? Isso eu estou falando aqui da experiência que eu tive, mas quantas pessoas passam por experiências até mais, né, mais sofridas do que a minha? E a gente tem que crer em Deus e realmente acreditar no Senhor. Eu não posso dizer, olha, eu vou acreditar somente se Ele fizer a minha vontade. Eu vou acreditar em Deus somente se Ele fizer aquilo que eu estou pedindo, aquilo que eu estou querendo, aquilo que eu estou buscando. Não, eu acredito em Deus, independente de qualquer coisa. Eu acredito no poder do Senhor. Tem que ter confiança, né, Padre Abelio? Confiar em Deus e seja feita a vontade dEle. Às vezes nem tudo sai como a gente quer, mas às vezes a gente está com os olhos um pouquinho fechados. A gente tem um problemão, né? Tem um problemão, mas quantas coisas boas também tem na nossa vida. Se a gente olhar para trás, olhar para o lado, a gente vai ver pessoas passando por problemas até muito piores do que o nosso. Então, vamos acreditar e confiar que Deus é amor e Ele te ama e vai te ajudar a sair desse amém, problema. Amém, amém, amém. Vai preparando seu copo com água, daqui a pouquinho tem a bênção da água aqui no programa, daqui a pouquinho a bênção da água, mas antes eu quero que você preste muita atenção, é importante essa informação que nós passamos para você. Nosso corpo é uma verdadeira máquina e o combustível são os nutrientes. Por isso é tão importante alimentar-se bem. Mas como nem sempre isso é possível, eu apresento a linha de vitaminas e minerais Sidney Oliveira. São mais de 100 produtos que ajudam a suprir a falta de nutrientes, fortalecendo a saúde e melhorando a imunidade. E todos com preço único, porque nossa saúde é única. Vale a pena conhecer a linha Sidney Oliveira, o combustível diário de que nosso corpo precisa. E linha Cine Oliveira faz bem para a sua saúde, faz bem para o seu bolso. Copo com água já está preparado? Deus é maravilhoso e todo-poderoso e quer sim abençoar esta água, fonte de vida e princípio de purificação. E todos que beberem dela sejam lavados, curados, restaurados. Ó Deus de bondade, Deus de amor, que esta água se torne remédio, curando as feridas da mente, do corpo e do espírito e afastando todo o mal desta casa, desse local de trabalho, do coração, do corpo. Senhor, através desta água, Deus vem nos fortalecer, nos animar, e em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém, amém, amém. Amém. Gente amada, gente querida, eu quero lembrar você que sábado que vem tem o Cerco de Jericó, o segundo encontro do Cerco de Jericó, para derrubar todas as muralhas que impedem a nossa felicidade, a nossa vitória. Curas, sinais e prodígios é o tema do nosso Cerco de Jericó. O segundo encontro, sábado que vem, serão 7 missas para derrubar todas as muralhas, mas é preciso perseverar. Não participou do primeiro? Participa do segundo e continua participando para derrubar as muralhas que impedem a sua vitória, a sua felicidade. Amanhã a gente volta. Um grande abraço, tudo de bom. Fiquem com Deus. Tchau, até amanhã.